Caixa! Chegou a hora de mostrar serviço. Deixa comigo, meu querido. Iniciar a reversão de cabine. Reversão executada. O controle do trem é seu, elefante. Controle? Segue a nave, mãe! Acelera! Legal. Então tá. Se segura, Duda! Você estudou o manual, né, Gaja? Manual, né? Gaja! Tem que soltar o freio de mão!